Isso, Pia. Dá, Pia, pra quem você gosta. Dá, Pia. Isso mesmo, Pia. Né, Pia? Né, Pia? Tem que ser gosta, né? É pro pai dela. É verdade, né, Pia? Tem que dar pro pai, Pia. Tem que dar pro seu pai. Ela é boa. Mãe, fica com esse embaço, gente. Não, mas coitada. Aí, ó. Coitada, Zeca. Ela tá tentando, demora. Não, ela é boazinha. Né, Pia? Olha que bonito. Babá chega atrasado e que é graça ainda. Babá chegou agora, mãe. Calma, gente. Babá chegou agora e que é graça. Ela merece uma surra se ela fizer isso. Que? O que você vê no cabelo? Tá tão tranquilo. Vai logo, Eita. Ai, que linda. O que seu coração mandou. É mesmo, o que seu coração mandou. Olha que bonita.